E caralho, flash do Fallen perfeitinho. Tochar, tipo, encheu o saco. O chat do Alter Tá tochando, você tá enchendo o saco, tá ligado? Sapão, hein, velho, ó. Tá sendo chato. Pô, e para é de isso, me tochar. Já do Jota. É encheção de Pô, saco. Mano, eu nunca, Tigrão, eu acho que eu nunca joguei de Dual Beretta no CSGO, tá ligado? Uma partida. Será que chegou esse momento, velho? Eu fiz um frag de Dual esses dias, me senti muito mal, velho. Mano, eu acho que eu nunca... Alguém lembra de eu ter jogado? O primeiro Last Dance que tinha ali, né? Era o Fallen, o Fer, o Fênix, o Boltalha, o Vini e o Peacemaker, correto? Isso. Peraí, e o Fer? Fer, Fênix... Quem que era? Fer, Fênix, Fallen... Vini Boltz. Vini Boltz. Eu tinha falado quem? Não sei. Eu tinha falado... E o Peacemaker, coach, né? E o Peacemaker. Eu tinha falado certo, né? Vamos dar balada de Last Dance. Sim. Tá ligado? Sim. Pode não ser muita coisa, mas, mano, pra mim esse time não é Last Dance. Não. Agora, não pra é. Mim, tá nisso, velho. É uma rapaziada muito boa e o Fallen é esse líder aí, mano. Ah, e eu acho, né, que a gente ainda não viu o potencial, o pico. Isso, olha o Cello, isso que eu ia falar. 5K. Eu acho que é meio que o auge do cara, eu acho que é meio que a zona do auge, velho. Não sei, tem jogadores que operam em momentos diferentes. É difícil ter uma regra pra essas coisas, velho. Hoje, sem maldade, devia ter, pô, 14 homens aqui em casa, Tigrão. Sentaram vai, velho, Vamp. Na sua cadeira? Alguns, velho, alguns. Só o Brecht veio com, pô, com 7 homens, Tigrão. Real? Real. O Brecht, ele prometeu vir com toda uma estrutura gaulesa aqui para as transmissões. Pergunta se funcionou. Você não viu que teve um dia que a Leti ficou desligando minhas luzes aqui, que fingindo que tava acabando a luz? Ela ficou fazendo isso numa live, tá ligado? Pode crer. Entendeu? Salve, Berdan, salve, Joe, e salve eu achei que mais um grande dessa stream de mil chances. Eu não sei o que, que eu vou fazer quando não mandar um salve pro Denilson. Você é especial, viu, Rei? 8-0, tá aí. Olha lá, ele tá em choque agora, olhando pra mim. Vou fingir que nem é comigo. Olha, ele ligou, ele levantou pra ligar, eu vou ligar, eu liguei. Agora ligou. Aí quando ele vacilar, eu vou desligar de novo, vou desligar. E aí você fica, que nem, pô, olha aí que palhaçada que é, Tigrão, tá ligado, velho? Olha lá. Aí o bicho fica em choque, velho. Não, tem delay, tem delay. Eu não sei quanto tempo o BT tá com delay. Pronto, não vou fazer velho mais de padrão, isso, que ele tá não jogando quer dizer campeonato. Que é velho que não tem internet, né, velho? Não é isso. Quer dizer só que, sei lá, tem umas conexões com a natureza. Eu não sei, a Galete tem que querer pagar de quando eu andei mensagem falando que foi engraçado o Galgal com cara de bunda quando caiu mesmo a luz do quarto dele. Ah, entendi. Cara, bruxos marciais são... É louco, viu, Skate? Não tem isso na minha casa. Pô, hoje tem old school cage? Hoje tem, não tem? Não tem como ter, pô. Por quê? Ah. Por isso que eu queria fazer na terça, tá ligado? Mas tá indo rápido, não tá? Indo rápido. Rolou uma lã, tá ligado? Verdade. E foi da hora, mano. É que eu também, tipo assim, toda a galera também é uma galera mais velha, tá ligado? Eu não sei. Mas é legal, tipo, joga um game, aí vai do lado de fora. Não, pô. Tigrão, tem um rolê, por exemplo, tem aquela galera, não sei se você conhece, né, o VIP você conhece, mas o Mi, o TC, os antigão lá, né? Tem uns antigão, pô, se essa galera vai pra LAN, que rola às vezes um encontro e tal, o pessoal que já tem o espírito da LAN, que já viveu isso, exato, é uma coisa, tá ligado? Eu acho que aí é tranquilo.
Sabe onde não, não vou desliga de novo lá. Sabe onde eu acho que eles não perderam essa cultura ele e é legal vai, e funciona é até tarde, hoje? Porra. Na Inferno Online, garotinho. Tigrão, na Inferno Online, velho. Na Inferno Online. Até hoje lota Inferno Online, mano? Até hoje lota Inferno Online, velho. Pode me cobrar. E é. Uma vez que eu cheguei lá na Inferno Online, lá, mano, quando bateu tipo sexta ou sábado à noite, era insano, insano. De gente, tipo, lotado e briga por PC do Sueco. É. Eles meio que tiram todo mundo que tá na LAN pra começar. Isso. E aí rola as filas gigantes pra você tentar pegar o PC pro Corujão, velho. Tem gente que vai e não pega o PC, velho. Não pega o PC. O cara pega a fila e esgota e o cara não tem um PC numa LAN de 400 PC pra ele jogar o Corujão dele lá. E é uma molecadinha, velho. E eu achei curioso também. Quem já jogou, né? Tem as guildas e tal que vai. Eita. Vai raidar os boss. Aí os caras juntavam, tipo, 4, 5, 8 amigos da guilda. Em vez de ficar cada um na sua casa jogando separado, eles iam lá e jogavam junto. Com mais a galera que tava online, né? Isso daí deve ser legal, velho. Botar o Fallen aí, então. Loucura. Ó, tá vendo? Os jogos estão meio fora de sincronia, tá ligado? Ó, aqui já tá acabando o round 3 do Imperial. O fluxo... Já. Ó, o fluxo tá 7-0 ainda e o plano tá 3-0. É, porque demorou, né? Teve jogos que demorou e aí quando começa tem jogos que vai rapidão. Tipo aqui, ó, mesmo a Imperial começando CT, desde o round 1 eles estão meio que rushando, então eles estão controlando meio que... Ó, o round tá durando 1 minuto, velho. 1 minuto e 7. O Let foi no mercado, né? Porque, pô, imagina, ele me BT agora aqui em casa. Ah, eu tô com os ratão aqui, velho. Nossa. Ratão, como fica feliz. Nunca joguei o End of Empires, hein, Sandro? Os dog é da hora. Eu tô doido pra arrumar outro dog, velho. Tinha que, pô, dois dog. Eu sempre escutava isso e não acreditava. Dois dog dá menos trabalho que um dog, tio. Ó. E essa flashzinha? GG ou OT? GG. Nossa senhora. Olha o Fallen de pontinho. Pô, 16-0.